Já tá. Já tá, já tá. Tá vendo mal, poxa. Já está a dar. Falta para aí 10 segundos. Os primeiros 10. Thank you.
Bola, bola, bola. Anda, apanha a bola. Agora carga.
Bora aí, tá em cima,
Olha, olha, olha. 2 é Paulerinho. 2-0 Paulerinho. Bola, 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 bola dentro do campo, cara. É mesmo.
Thank you.
Excelente a subir. Dos melhores. Agora é
Vou pedir pelo Valdir para falar contigo. Opa, já só faltou entrar. Não, não. Agora já marcas, caralho. Dá para comer nada também. Oh,
Thank you.
Olha, toco ao lado sempre. Toco ao lado sempre. Coisa linda. Vamos lá, caralho. Foi
falei com as coisas erradas. Ele esteve a trabalhar no... Ele não para muito porque ele é maluco, ele é bom trabalhador. Fez uma obra comigo no Matinho, na Pioneer. O que é que é? Thank you.
Sempre puto. Thank you.
Se for ver o teu jogo. Não, mas se for, eu tenho boleia. Ah, tu está sem emoção. Quem é que marcou? Samuel, vem. Não. E o Louro, um penalti. Então pediu a mão. Primeiro jogo dele. E no primeiro jogo faz mal isso. Para passar no futuro, o pessoal está grande. Leve! Certo! Como é que está? Tenho um coisinho, mas ainda não disse nada. Hã? Vai por chão. Rápido.
Caralho! Vamos, João! Bola,
que depois não tem nem força. Está lá, vergonha, está lá, no baixo! No baixo, André! Manda aqui, ganha! Agora sim está a dar as últimas. Calma! Agora já marcas, caralho! Vamos!